Show do Tom. Segura que o touro pula. Hoje o bode vai berrar. O pato vai fazer quaraquaquá. O curral tá na moda. Esse desfile vai ser animal. Eu faço de tudo pra ganhar esse concurso. Os alunos estão revoltados. Nesta segunda, logo após a Fazenda. Gosto muito. Show do Tom. E em outubro, PAN 2011, tá na Record, tá com o Brasil.